O Chamado de Cthulhu, por H.P. Lovecraft. Encontrado entre os papéis do falecido Francis Wayland Trusson de Boston. De tais seres ou potestades superiores, pode ser concebida uma sobrevivência. Uma sobrevivência de um período fantasticamente remoto onde a consciência se manifestava, talvez em vultos e formas desde tão repelidos pela maré montante da humanidade. Formas das quais apenas a poesia e a lenda captaram uma memória fugaz e as chamaram deuses, monstros, seres míticos de todos os tipos e espécies. Algernon Blackwood. Capítulo 1. O Horror de Argila. A coisa mais misericordiosa do mundo, acho eu, é a incapacidade da mente humana correlacionar tudo o que ela contém. Vivemos em uma plácida ilha de ignorância, em meio a marés tenebrosas de afinidade, e não estamos destinados a chegar longe. As ciências, cada uma puxando para o seu próprio lado, nos causaram poucos danos até agora, mas algum dia a junção das peças do conhecimento disperso descortinarão visões tão terríveis da realidade e de nossa pavorosa posição dentro dela, que só nos restará enlouquecer com uma revelação ou fugir da iluminação mortal para a paz e a segurança de uma nova idade das trevas. Os teosofistas imaginarão o admirável esplendor do ciclo cósmico no qual nosso mundo e a raça humana são incidentes transitórios. Eles sugerirão estranhos remanescentes com termos que congelariam o sangue se não fossem mascarados por um suave otimismo. Mas não foi deles que me chegou o especial vislumbre de eras ancestrais proibidas que me arrepia ao lembrar e me enlouquece nos sonhos. Esse vislumbre, como todos os pavorosos vislumbres da verdade, revelou-se de uma hora para outra com a junção acidental de peças separadas. Nesse caso, uma velha notícia de jornal e as anotações de um professor já falecido. Espero que ninguém mais junte essas peças. Se eu viver, jamais ajuntarei, deliberadamente, um elo à tão odiosa cadeia, com certeza. Imagino que o professor também pretendia guardar silêncio sobre a parte que sabia, e que teria destruído suas anotações se a morte súbita não o tivesse acolhido. Meu contato com o assunto começou no inverno de 1926 para 1927, com a morte do meu tio-avô, George Gamel Engel, professor emérito de línguas semíticas na Universidade Brown, em Providência, Rhode Island. O professor Engel era muitíssimo conhecido como uma autoridade de inscrições antigas e costumava ser consultado por curadores de museus importantes, de forma que muitos se lembrarão de seu falecimento aos 92 anos de idade. No meio local, o interesse foi intensificado pela obscuridade da causa da morte. O professor fora atingido quando voltava do barco de Newport, caindo de repente, segundo testemunhas, depois de receber um encontrão de um negro com ar de marinheiro, que saiu de uma das vielas tenebrosas da ladeira íngreme, que servia de atalho do cais até a casa do falecido, na rua Williams. Os médicos não conseguiram detectar nenhuma doença visível e concluíram, depois de um debate confuso, que o fim se deu a alguma obscura lesão cardíaca, provocada pela subida apressada de uma ladeira tão íngreme por um homem tão idoso. Na ocasião, não tive por que discordar dessa conclusão, mas ultimamente me sinto inclinado a estranhar, e mais do que estranhar. Na qualidade de herdeiro e executor testamentário de meu tio-avô, pois ele morreu viúvo e sem filhos, teria de examinar seus papéis com certa meticulosidade e, para esse fim, transferir todas as suas pastas e arquivos para minha moradia em Boston. Boa parte do material que eu correlacionei será no futuro publicada pela Sociedade Arqueológica Americana. Mas havia uma caixa que me intrigou sobremaneira e não quis expô-la a outras vistas. Ela estava trancada e não conseguia encontrar a chave, até que me ocorreu olhar a argola de chaves que o professor trazia sempre no bolso. Consegui então abri-la,
mas ao fazê-lo, desparei-me com um obstáculo maior e ainda mais protegido. Pois qual poderia ser o significado do estranho baixo relevo de argila e os apontamentos, divulgações e recortes de jornais desconexos que encontrei? Teria meu tio, em seus últimos anos, se transformado em um crédulo das mais levianas imposturas? Resolvi então procurar o excêntrico escultor, responsável por aquela aparente perturbação da paz de espírito de um velho. O baixo relevo era um retângulo tosco, com menos de uma polegada de espessura e cerca de 5 por 6 polegadas de área, de origem ao que tudo indica moderna. A atmosfera e as sugestões de seus motivos estavam longe de ser modernas, porém, pois não obstante as excentricidades de cubismo e futurismo serem muitas e alucinadas, elas não produzem a miúde aquela regularidade críptica que emerge de documentos pré-históricos. E o grosso daqueles desenhos, com certeza, parecia ser algum tipo de escrita, conquanto minha memória, embora familiarizada com os papéis e as coleções de meu tio, não conseguiu de maneira alguma identificar aquele tipo particular, ou mesmo inferir suas filiações remotas. Ao alto desses aparentes hieroglifos, havia uma figura com finalidade evidentemente decorativa. Embora seu estilo impressionista prejudicasse a formação de uma ideia muito precisa da natureza, parecia uma espécie de monstro, ou símbolo representando um monstro, cuja forma só poderia ter sido concebida por uma fantasia mórbida. Se digo que minha imaginação, um tanto extravagante, forjou imagens simultâneas de um polvo, um dragão e uma caricatura humana, não estarei sendo infiel ao espírito da coisa. Uma cabeça carnuda e tentaculada coronava um corpo grotesco, coberto de escamas, com asas rudimentares, mas era um contorno geral do conjunto que o tornava mais aterrorizante. Por trás da figura, havia uma vaga sugestão de uma paisagem arquitetônica ciclópica. Exceto por uma pilha de recortes da imprensa, os textos que acompanhavam essa extravagância eram obra recente da mão do professor Angell, sem a menor pretensão a um estilo literário. O que parecia ser o documento principal se intitulava Culto de Cthulhu, em caracteres cuidadosamente grafados para evitar a leitura incorreta de uma palavra tão invulgar. O manuscrito estava dividido em duas seções. A primeira intitulada 1925, Sonho e Obra do Sonho de H.A. Wilcox, Rua Thomas, número 7, Providence, Rhode Island. E o segundo, Narrativa do Inspetor John R. LeGrasse, Rua Beville, 121, Nova Orleans, Louisiana. Em 1908, A.S. Management, notas sobre o mesmo e a conta do professor Webb. Os outros papéis manuscritos eram todas anotações breves, alguns deles relatos de sonhos bizarros de diversas pessoas, outros citações de livros e revistas teosóficas, especialmente de Atlantis e A Lemúria Perdida, de W. Scott Elliot. E o resto, comentários sobre antigas sociedades secretas e cultos proibidos, com indicações de passagens de livros de referência de antropologia e mitologia, como O Ouro Comprado, de Fraser, e O Culto das Bruxas, na Europa Oeste, da Senhorita Murray. A maior parte dos recortes eludia as doenças mentais excêntricas e surtos de loucura ou mania coletiva da primavera de 1925. A primeira metade do manuscrito principal relatava uma história muito estranha. Ao que parece, em 1º de março de 1925, um jovem magro e soturno, de aspecto neurótico e exaltado, tinha procurado o professor Angell, levando um curioso baixo-relevo de argila, ainda fresco e úmido. Seu cartão trazia o nome de Henry Anthony Wilcox, e o meu tio o identificou como filho mais jovem de uma família excelente que ele conhecia de longe. O jovem era estudante de escultura na Escola de Desenho de Rhode Island e morava no edifício Fleur de Lis, perto daquela instituição. Wilcox era um jovem precoce, de gênio conhecido, mas de grande excentricidade. E desde a infância,
Ele chamava atenção pelas histórias bizarras e sonhos curiosos que tinha o hábito de relatar. Ele se considerava psiquicamente hipersensível, mas para o povo pacato da antiga cidade comercial, ele não passava de um esquisitão. Sem nunca se misturar muito com a sua própria gente, ele foi perdendo aos poucos a visibilidade social e agora só era conhecido de um pequeno grupo de estetas de outras cidades. Mesmo o Clube das Artes de Providence, zeloso de seu conservadorismo, o considerava um caso sem esperança. Por ocasião da visita, dizia o manuscrito do professor, o escultor, de repente, pediu ajuda dos conhecimentos arqueológicos de seu anfitrião para identificar os hieróglifos do baixo relevo. Ele falava de maneira calma, sonhadora, sugerindo uma simpatia afetada e distante. O meu tio foi um tanto ríspido na resposta, pois a condição claramente recente da tabuleta indicava afinidade com qualquer coisa, menos com arqueologia. A réplica do jovem Wilcox, que impressionou meu tio bastante para ele recordar-se dela e registrá-la tal qual, teve um efeito poético que deve ter marcado toda a conversa e que mais tarde descobri tratar-se de uma forte característica sua. Ele disse, é novo de fato, visto que eu fiz na noite passada em meio a um sonho com cidades estranhas. E os sonhos são mais antigos do que a fervilhante Tiro, ou a contemplativa Esfinge, ou a ajardinada Babilônia. Foi aí que ele começou aquele relato confuso que, de repente, espicaçou memórias adormecidas e conquistou o interesse febricitante de meu tio. Tinha havido um rápido tremor de terra na noite anterior, o mais forte sentido na Nova Inglaterra em muitos anos, e a imaginação de Wilcox fora fortemente abalada. Recolhendo-se ao leito, ele teve um sonho sem precedentes com grandes cidades ciclópicas, construídas com blocos titânicos e monolitos projetados para o céu. Tudo exudando um limo verde sinistro de horror latente. As paredes e pilares estavam cobertos de hieróglifos. De algum ponto indeterminado abaixo, chegava uma voz que não era voz. Uma sensação caótica que somente a fantasia poderia transformar em som, mas que ele tentara transmitir com um amontoado de letras quase impronunciável. Cthulhu Phatom. Essa mixórdia verbal foi a chave para a recordação que exaltou e perturbou o professor Engel. Ele interrogou o escultor com meticulosidade científica e estudou com atenção quase fanática o baixo relevo em que o jovem se vira trabalhando. Enreguelado e vestido apenas com as roupas de dormir, até a vigília insinuar-se em seu torpor. Meu tio culpou a sua velhice, disse Wilcox mais tarde, pela lentidão com que identificou os hieróglifos e a imagem. Muitas de suas perguntas pareceram deslocadas para o visitante, em especial as que tentavam relacioná-lo com cultos ou sociedades estranhas. E Wilcox não pode compreender as repetidas promessas de silêncio que lhe foram feitas em troca de ter aceito em alguma ordem religiosa, mística ou pagã. Quando o professor Engel se convenceu de que o escultor ignorava mesmo qualquer culto ou sistema de sabedoria críptica, assediou o visitante com pedidos que se relatasse sonhos futuros. Isso rendeu frutos regulares. Depois da primeira entrevista, o manuscrito registra visitas diárias do jovem, durante as quais ele relatava fragmentos surpreendentes de imaginação noturna, cujo tema constante era alguma vista ciclópica, terrível, de pedra escura e gotejante, com uma voz ou inteligência subterrânea gritando monotonamente através de enigmáticos impactos sensoriais, só possíveis de descrever com palavras sem sentido. Os dois sons repetidos com maior frequência são os expressos pelas letras Cthulhu e Relien. No dia 23 de março, prosseguiu o manuscrito, Wilcox não apareceu. Em indagações feitas em sua moradia revelaram que, atacado por um tipo desconhecido de febre, ele fora levado para a casa de sua família, na rua Waterman. Ele havia gritado durante a noite, despertando outros artistas do prédio, e havia manifestado, a partir daquele momento, condições alternadas de consciência e delírio.
Meu tio telefonou incontinenti para a família e dali em diante passou a acompanhar o caso de perto, telefonando muitas vezes para o consultório do Dr. Tobey, na rua Tyre, o médico que estava acompanhando o caso. A mente febril do jovem, ao que parecia, estava retida em coisas estranhas, e o médico chegava a estremecer quando as mencionava. Essas incluíam não só a repetição do que ele tinha sonhado antes, mas envolviam também algo gigantesco, com milhas de altura, que andava ou se arrastava de um lado para o outro. Em nenhum momento ele descreveu essa coisa, mas expressões alucinadas ocasionais, reproduzidas pelo Dr. Tobey, convenceram o professor de que ela devia ser idêntica à monstruosidade inominável que ele tentara representar em sua escultura do sonho. A referência a essa coisa, acrescentou o doutor, preludiava sempre a recaída do jovem na letargia. Sua temperatura, por estranho que pareça, não subia muito acima do normal, mas seu estado geral sugeria antes uma febre genuína do que uma perturbação mental. No dia 2 de abril, por volta das 3 da tarde, todos os sintomas da doença de Wilcox desapareceram de uma hora para outra. Ele sentou-se na cama, espantado por estar em casa e sem a menor noção do que tinha acontecido em sonho ou realidade desde a noite de 22 de março. Recebendo o auto do médico, voltou aos seus aposentos em 3 dias, mas deixou de prestar qualquer ajuda ao professor Engel. Todos os vestígios de sonhos estranhos tinham sumido de sua memória, e meu tio não guardou nenhum registro de seus pensamentos noturnos. Depois de uma semana de relatos insosos e irrelevantes sobre visões perfeitamente normais. Aqui terminava a primeira parte do manuscrito, mas referência a algumas anotações espalhadas deram-me muito em que pensar. Tanto, de fato, que só arraigado ceticismo que marcava então minha filosofia pode explicar a persistente aversão que senti pelo artista. As anotações em questão descreviam os sonhos de várias pessoas no mesmo período em que o jovem Wilcox sofrera suas estranhas provações. Meu tio, ao que parece, criou às pressas uma vasta rede de pesquisa, envolvendo quase todos os amigos a quem poderia fazer perguntas sem parecer impertinente, pedindo-lhes que relatassem seus sonhos noturnos e as datas de qualquer visão extraordinária no passado recente. A receptividade a seu pedido parece ter sido irregular, mas ele deve ter recebido, no mínimo, mais respostas do que uma pessoa normal poderia lhe dar sem uma secretária. Essa correspondência original não foi preservada, mas suas anotações formaram um resumo completo e realmente significativo. As pessoas comuns da sociedade e do meio comercial, o sal da terra, da Nova Inglaterra tradicional, deram um retorno quase negativo, embora casos esparsos de impressões noturnas perturbadoras, mas informes, apareceram aqui e ali, sempre entre 23 de março e 2 de abril, o tempo do delírio do jovem Wilcox. Os homens de ciência foram afetados um pouco mais, embora que, de 4 casos de descrição vaga, surgiram vislumbres fugidos de passagens exóticas. Em um caso, seja mencionado pavor de alguma coisa normal. Foi dos artistas e poetas que vieram as respostas pertinentes, e tenho clareza de que o pânico se alastraria se eles tivessem podido comparar as anotações, tal como aconteceu na falta das cartas originais. Suspeitei que o compilador tinha feito perguntas indutivas ou editado correspondência para corroborar o que ele estava potencialmente inclinado a ver. Isso reforçou minha ideia de que Wilcox, de alguma forma conhecedor dos dados antigos que meu tio possuía, vinha se insinuando junto ao veterano cientista. As respostas daqueles etetas contavam uma história perturbadora. De 28 de fevereiro a 2 de abril, uma grande parte deles havia tido sonhos extraordinários e a intensidade dos sonhos havia sido muito maior durante o período do delírio do escultor. Mais de 1/4 dos que relataram algo registravam cenas e sons vagos parecidos com os descritos por Wilcox, e alguns sonhadores confessaram ter sentido um intenso pavor da gigantesca e indescritível criatura avistada quase no fim. Um caso que a anotação descreve com ênfase foi muito triste.
O indivíduo, um arquiteto muito conhecido, com propensões para a teosofia e o ocultismo, tornou-se um louco furioso na data do acesso do jovem Wilcox e faleceu alguns meses mais tarde, depois de gritar incessantemente para ser salvo de algum invasor fugido do inferno. Se meu tio tivesse organizado esses casos por nome, em vez de números, eu poderia tentar confirmá-los e fazer algumas investigações pessoais, mas do jeito como as coisas se deram, só consegui localizar alguns. Desses, porém, confirmei as anotações por completo. Muitas vezes me perguntei se todos os objetos das inquisições do professor ficaram tão perplexos quanto esses poucos. É bom que não lhe chegue nenhuma explicação. Os recortes da imprensa, como sugeri, abordavam casos de pânico, mania e excentricidades durante o período em questão. O professor Engel deve ter se valido de um serviço especial, pois era imenso o número de recortes de fontes espalhadas por todo o globo. Aqui, um suicídio noturno em Londres. Alguém que dormia sozinho havia saltado pela janela depois de lançar um grito assustador. Ali, uma carta delirante ao editor de um jornal da América do Sul, onde um fanático deduz um futuro tétrico de visões que tivera. Um despacho da Califórnia descreve uma colônia de teosofistas distribuindo mantos brancos em massa para algum acontecimento glorioso que nunca chega. Enquanto notícias da Índia falam com reservas de sérias rebeliões de nativos no final de março. Orgias de voodoo multiplicam-se no Haiti e postos avançados da África registram murmúrios ominosos. Funcionários americanos nas Filipinas sentem que algumas tribos estão inquietas naquele período. E policiais de Nova York são atacados por levantinos histéricos na noite de 22 para 23 de março. Na região oeste da Irlanda também, correm abundantes rumores e lendas fabulosas. E um pintor de temas fantásticos, Ardois Bonneau, expõe uma blasfema paisagem onírica no Salão de Primavera de Paris em 1926. E são numerosos os distúrbios registrados em asilos de loucos que só um milagre poderia ter impedido a comunidade médica de observar os estranhos paralelismos e tirar conclusões enganosas. No todo, um espantoso maço de recortes e até hoje mal consigo entender o calejado racionalismo que me fez deixá-los de lado. Mas eu estava convencido então que o jovem Wilcox tinha conhecimentos dos assuntos mais antigos mencionados pelo professor.